Fala, torcedor do Maior do Nordeste, seja bem-vindo ao canal Ilha Tudo, espaço de ardentes seguidores da Praça da Bandeira, do Leão da Praça da Bandeira, melhor dizendo. Hoje nós vamos repercutir e detalhar um pouco do que foi essa boa vitória do Sport por uma larga vantagem de gols em cima do Brusque. Vitória essa que fez com que o Leão, o Maior do Nordeste, assumisse a pole position da competição, a liderança isolada. Daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês hoje como foi a nossa estada na arena, com alguns takes do jogo, alguns flashes inclusive de momentos de gols. Mas antes disso, é importante eu fazer aquele pedido especial de que, se você ainda não se inscreveu, por favor, o faça, indique para um amigo, deixe seu like também, é muito importante para nós, porque o algoritmo do YouTube indica o conteúdo do IlhaTube para mais e mais rubro-negros. O jogo de hoje foi um jogo em que o Sport começou o primeiro tempo avassalador, marcando em cima a saída de bola, explorando principalmente as pontas. Nós havíamos gravado no decorrer dessa semana dois vídeos onde especificávamos, né, comentávamos a respeito de duas importantes baixas que o time do Brusque havia tido, que eram os laterais direito e esquerdo, o caso do Cristóvão e o caso do Alex Juan. E acabou que o Brusque precisou improvisar. Do lado direito, por exemplo, colocaram o Matheus Pivô, que é um jogador que é atacante, meia atacante. E o Sport conseguiu aproveitar bem ali os corredores, tanto com Felipinho e Romarinho, ora ali pelo lado esquerdo, como também pelo lado direito, ora ali com o Lucas Lima e o Pedro Lima também. No entanto, o Sport acabou falhando muito, sendo muito preciosista na hora da conclusão. Em alguns momentos ali, o Pedro fez boas tramas com o Lucas Lima, teve uma jogadaça que ele deu um drible no zagueiro, entrou, fez o mais difícil, Gustavo Coutinho se posicionou para receber a bola e o Pedro Lima acabou chutando a bola ali por fora. Até que, quando se imaginava que o Brusque conseguiria superar, né, segurar o empate no primeiro tempo, o Felipinho acabou sendo derrubado ali, passou no meio de dois zagueiros do quadricolor catarinense, né, que também é conhecido como Marreco de Santa Catarina, é o mascote deles. O Felipinho sofreu ali o pênalti e o Gustavo Coutinho foi lá com toda a categoria, com toda a calma, com toda a frieza, marcou mais o gol, o quarto dele. Ele é artilheiro isolado da Série B até agora, inclusive pelo segundo ano consecutivo, se assim o for. Lembrando que ano passado ele foi já pelo Atlético Goianiense. E na comemoração, os jogadores do Leão fizeram uma homenagem às vítimas, né, ao estado do Rio Grande do Sul, que vem passando aí por uma catástrofe grande em decorrência das enchentes que lá têm ocorrido. Após o primeiro gol, o Sport conseguiu fazer com que o time do Brusque precisasse sair mais, o que facilitou mais a vida do rubro-negro. Até os 15 minutos do segundo tempo, mais ou menos, o Brusque teve boas chances. O goleiro Kaique França precisou fazer duas boas intervenções. O Olávio, que é um bom jogador do Brusque, eu conheço o Olávio desde a época do Campinense, porque eu já morei em Campina Grande, morava muito perto do Campinense, inclusive, e acompanhava ali as competições que o Campinense disputava. Então é um bom jogador, um jogador para ficarmos atentos, porque eu acho que esse jogador vai aparecer aí em times de camisa de maior envergadura. Mas enfim, o Olávio acabou fazendo ali uma boa jogada e o Kaique França fez uma intervenção importantíssima. Não fosse isso, o Sport teria sofrido um empate. Até que um ponto muito positivo a ser ressaltado no jogo de hoje: o Sosso acabou fazendo duas mudanças que mexeriam com o jogo. Ele tirou o Alan Ruiz e o Lucas Lima e entraram o Christian Ortiz e o Barleta, que resolveram o jogo. Na minha opinião, os dois melhores jogadores em campo. O Tite Ortiz, na primeira bola que tocou,
valendo-se ali de uma assistência sem querer querendo do Coutinho, que tentou chutar a bola, furou feio, a bola acabou sobrando para o Ortiz, e no primeiro toque dele, ele acabou fazendo ali o segundo gol, e logo depois bateu um escanteio de forma magistral. Ele já tinha batido um escanteio difícil, né, no primeiro pau, a zaga cortou, e o goleiro acabou que, preocupado em fechar o primeiro pau pelo escanteio anterior, se posicionou mais daquele lado, ele cruzou no segundo pau, e o Barleta ali completou, fazendo 3 a 0. Parecia que seriam números finais no placar, mas o Brusque ainda conseguiu diminuir com o jogador Keké após uma cobrança de escanteio. Esse jogador, inclusive, veio a ser expulso no final da partida, mas o Sport não deu sopa para o azar e acabou numa bela investida ali pelo lado direito, contando com a participação de mais um cara que foi muito bem no jogo de hoje. Não é um jogador que eu costumo elogiar, mas fazendo justiça, entrou muito bem no lugar do Pedro Lima, o Rosales. Fez também uma belíssima jogada pela direita ali, jogada de lateral agudo. Acabou na hora do cruzamento não saindo o gol, mas depois foi premiado. E os três jogadores que participaram foram exatamente os três que entraram que deram maior qualidade ao time. Ortiz rolou a bola para o Rosales, que inteligentemente cruzou a bola voltando para o Barleta completar e dar números finais ao placar. Então, com isso, o Sport assume a ponta da competição, por enquanto aí, né? Mas não tem mais chances de sair da ponta da competição, nesta rodada, uma vez que está, obviamente, aí com 100% de aproveitamento. Fomos beneficiados também com a derrota do Santos para o Amazonas, em Manaus. Todo mundo que dava o Amazonas aí como possível rebaixado, o Amazonas foi lá e surpreendeu o Santos na Arena da Amazônia no dia de hoje. Então, a quarta rodada já teve 9 jogos, né? Vai ficar faltando apenas para o complemento Mirassol e Paysandu. Então, os jogos de quarta-feira, abrindo a rodada, o América venceu o Vila Nova por 3-1. Na sexta-feira, o Novo Horizontino perdeu para o Ceará de 3-0. O Goiás ganhou no Serrinha do Ituano por 2-0. O CRB também fez 2-0 na Associação Atlética Chapecoense. O Guarani ontem, no Brinco de Ouro da Princesa, fez 2-0 no Botafogo de Ribeirão Preto. No Germano Krüger, o Operário não saiu do empate com a Ponte Preta 1-1. O Amazonas ganhou, jogo aqui que nós já falamos. O Sport goleou, jogo que também estamos repercutindo a respeito. E fechando o sábado, o Avaí também venceu o Coritiba. O Coritiba que está se enrolando aí, era um dos favoritos, é um dos favoritos, né? Mas está se enrolando aí nas próprias pernas, e se não abrir o olho, pode ficar fora da festa aí, da briga pelo acesso. Tá bom, torcedor? Então, foi mais um dia que nós estivemos lá. Eu vou soltar aqui para você, na sequência, um pouquinho da nossa ida, até a arena, um pouquinho dos momentos que tivemos lá no estádio. E nós voltamos a qualquer momento com Novas do Leão. Lembrando que agora o Sport enfrenta o Ituano na quarta-feira no Novelli Júnior, às 19 horas. E surpresa, hein, torcedor? O Iliatube vai estar presente no Novelli Júnior acompanhando. É o segundo jogo fora de casa nesse Brasileirão que nós estaremos lado a lado com o Leão. Tá bom? Então eu reforço com você. Se você quer acompanhar, saber de tudo, das quentinhas aqui, nos segue nas nossas redes sociais, no Twitter e no Instagram, é o arroba canal Iliatube. E no YouTube você já está nos assistindo. Agora precisa apenas dar um like, se inscrever e indicar para um amigo. Beleza, torcedor? Eu vou ficando por aqui. Deixo para você um grande abraço. Que Deus abençoe sua vida, pelo esporte, tudo. Hoje a turma tá aqui, ó, pegando a estrada, sentindo São Lourenço da Mata para ver esse Sport e Brusque válido pela quarta rodada da Série B do Brasileirão de 2024. Fica com a gente que chegando no estádio eu te conto muito mais. Se Deus quiser, vamos em busca de mais 3 pontos e manutenção dos 100% de aproveitamento.
Estamos saindo aqui da Arena do Retiro, Caldeirão, hoje pouco mais de 25 mil pessoas presentes, empurrando o Leão do início ao fim, 4-1, melhor dizendo. Bom jogo do Leão e mais uma vitória para conta. Vamos embora!